Teve um tempo, velho. Eu realmente eu sei tudo, tá ligado? Eu sei todas as músicas do Tech Nine. Pra botar qualquer uma, eu sei, tá ligado? Tipo, de verdade, tranquilão. Depois eu vou te perguntar uma, então, que eu tinha ela, saca, mano? Aí depois um grande rapper pegou um pedaço dela e transformou, tá ligado? Aí eu tô tentando achar a música, aí eu perdi ela dos meus arquivos, que a bicha é muito doida, velho. Depois a gente conversa nos bastidores pra não caguetar, né? Senão outros rappers... É, vai aí, não. Cara, o que chove no meu no meu WhatsApp, ele que... Ah, tu tirou daqui, né? Pega aqui, descobri, pensou que ninguém ia achar, né? Ô, véio, pois é, tipo, falando até do meu tio, mano, era engraçado, porque a Safira sempre... A gente sempre tocava fazer vídeo junto. Aí essa filha me chamava, bora gravar um vídeo aqui e tal. Aí ia lá, a gente esperava, selecionava a música, eu tirava a música, ela cantava, a gente fazia o vídeo, de boa. Só que tinha vez aí, pensa na dificuldade pra esse vídeo sair, velho. Meu tio, mano. É. Meu tio tava lá no estúdio sempre, a gente sempre gravava na sala, no quarto da Safira, alguma coisa assim. Aí meu tio na sala, lá no estúdio. Ravel, se liga nisso aqui. Cara, eu e meu tio, a gente entrava no mundo, mano. Entravam num mundo de sample, de produção, assim, de só de tudo. Mano, velho, teve dias muito específicos. Eu lembro do dia que a gente só ficou ouvindo brega, velho. O dia que a gente só ficou, mano, foi só música de 60, velho. Só década de 60, velho. A gente escutando e pegando, tipo, uns samples pra... Lembrando de alguém que usou. Mano, velho, foi... Tanta música, a gente ficava horas. Aí a Safira ficava lá gritando, Ravel! Eu, peraí, só mais um! Aí ficava aquela coisa, e o meu tio no estúdio, velho. Meu tio mostrando, velho, você é lindo demais. Toda vez meu tio pegava a música e falava, velho, você é lindo demais. Salve, salve, Rap Mania! Salve, família, bora, bora! Gostou desse vídeo aqui? Gostou desse corte? Eu preciso que você inscreva-se no novo canal Rap Total Podcast. O link tá aqui na descrição desse vídeo, faz teu corre, corre lá, inscreva-se, ativa o sininho, meu irmão! Faz teu corre, doido! Bora, bora, família! Rap Total Podcast, paz!